I've always admired those who just do it, and they conquered their fears. They fall back down and they keep getting up, and they try to steer clear. I'm afraid, I'll admit. What if I'm stuck in my mind? I'm not great. Olá, maravilhosas e maravilhosos, bom dia, gente, pra vocês, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro nosso canal com hiper mega prazer e alegria. Já estamos aqui iniciando outro vídeo com vocês e pra vocês também. Tô aqui olhando, gente, uma carreira de cupim que tem bem aqui ao lado da minha casa. Pense, nossa senhora, quem tinha me avisado também era deusa. Esses cupim tão demais, gente, hoje aqui tá fazendo um ventinho tão frio. Vocês não estão entendendo. Tô aqui já, ó, com minha camisa. Coloquei chinelo também. E aí coloquei um calção. Tô indo lá na panificadora. Aí também, gente, vou aproveitar rapidinho pra ir no posto, porque minha restauração caiu. E aí eu vou ver se tem vaga. Tô achando difícil por conta do horário, né? Que já tá bem tarde. Bem tarde mesmo. Mas não custa nada tentar, né? Bem do lado. E aí se eu não conseguir lá, gente, acho que eu vou marcar mesmo na dentista onde eu vou, né? Fazer manutenção, que inclusive nunca mais eu fui. Já tem acho que 2 meses que eu não consigo fazer por conta da minha correria que tá muito grande. Enfim, também o rapaz do portão disse que ele já comprou os materiais, né? Que tá faltando pra ele ajeitar o portão. A grade, né? Que eu mandei, tipo assim, colocar aquelas placas de... Ah, gente, eu não sei dizer como é que é. Ah, sim, placa pra poder fechar, né? A grade toda, pra fazer como se fosse um portão. E aí também ele vai fazer as outras partes também no portão. Aí, essa semana eu creio que ele me entrega, viu? Quando ele entregar, eu vou gravar tudo pra vocês. Também já tá bem de manhã cedinho. Aí eu creio que quando eu voltar da padaria, gente, eu vou tomar meu café e acho que eu vou editar vídeo. Porque hoje tá... Hoje, né, o dia que eu tô gravando o vídeo, tá sem vídeo pra postar no canal, enfim... Tudo que for acontecendo no dia de hoje, vou gravar e vou filmar pra vocês. Vou mostrar também umas comprinhas, né, que irão chegar hoje. Tô bem ansioso e bem feliz também. Irei mostrar tudo pra vocês, nossas novas conquistas para o nosso lar. E é claro que você é minha convidada e meu convidado pra participar desse vídeo maravilhoso e incrível. Pra você que não é inscrito aí, não é inscrito, já se inscreva aqui no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like, comenta bastante também, hype aí nosso canal pra tá dando pontos. E assista as propagandas pra tá ajudando o nosso canal, gente. Tudo que eu não posto aqui, eu tô postando lá pelo Instagram em primeira mão. Então clica aqui no primeiro link fixado pra poder me acompanhar por lá. E é isso, bora que bora pra mais um vídeo. Bom, pessoal, essa carreira de cupim que eu tô falando pra vocês. Quem tinha me falado depois era Deus, ó. Ó, o tanto de cupim. E aí eles estão subindo lá pra cima. Ó. E o pior é que tá até sem baigão. Ó, os abençoados andando pra ali, ó. Ai, meu Deus. Ixi, eles já estão indo no teto, gente. Misericórdia. Enfim, depois eu vou dar um jeito aí pra ver o que que eu faço. E é isso, gente. Vamos que vamos. Lá rapidinho na padaria. E tentar ver se tem vaga no posto, eu tô achando difícil, mas enfim. Bom dia, galos e galinhas, como é que vocês estão? Deus, acho que já acordou, mas acho que lá não abriu, foi a porta também. Tenho que passar café, gente. Ainda não passei café. Tá faltando também a... Bom dia, galo. Tá faltando também, gente, a outra carrada de areia que eles ainda não trouxeram. Aí foi lá no depósito de areia, no dia que eu fui cortar cabelo, cobrar a minha outra carrada de areia, ainda não trouxeram. Mas enfim, a Brita já tá ali, como eu já mostrei pra vocês, e vamos na padaria rapidinho. E no posto também. Como é tudo bem pertinho, a panificadora é bem aqui ao lado e o posto é bem aqui na frente. Gente, mas aí tá muito tarde, eu tô achando que eu não vou conseguir essa vaga não, mas eu vou tentar assim mesmo. Gente, outra coisa, tá tendo um zumba no posto, acredita? Ó como tá tendo aula ali pra elas ali, ó. A cadeira do posto aqui tá quebrada, aí diz que só quando ajeitar, não vou esperar não, porque minha restauração tá doendo demais, sabe o que é doendo? Eu também tô achando que eu tô precisando fazer outras restaurações, que eu tô suspeitando que tem dente meu cariado. Enfim, deixa eu ir aqui na padaria. Aí vou ter que marcar particular mesmo, é o jeito. Cheguei por aqui pela padaria. Tô dizendo que eu acho tão linda essa pintura. Toda vez que eu venho aqui eu fico admirando. Aí tô esperando aqui minha vez, que tem um monte de gente aqui na frente também. Aqui eu já coloquei a água, né, do café, pra poder fazer meu cafezinho da manhã. Já lavei a frigideira, que eu irei fazer ovos fritos, né, comer pão com ovo, que é uma delícia. Limpei meu fogão também.
Aqui já coloquei nossa garrafa, né? O filtro e o refil. Aí aqui, gente, eu tinha essa beterraba, essa cenoura na geladeira. E aí foi o que eu fiz, eu coloquei água pra ver se, tipo assim, ela volta ao normal. Achava começando a ficar murcha. Se vai dar certo, eu não sei. Vamos saber daqui a pouco. Isso aqui é meus litros que estão pra encher, né? Depois que eu terminar de tomar café também vou encher, porque... Como o meu filtro tá entupido, né? Vou ter que comprar um novo. Vou ver se eu vou hoje mesmo, porque ficar sem água filtrada é muito ruim, né, gente? Eu tive que encher meu galão ontem na casa da minha avó. Enfim, eu vou até tirar uma foto logo dele pra quando eu for lá comprar o certo. Na verdade, tenho que comprar outras coisas também, mas eu não sei se eu vou comprar agora. Vou decidir daqui pra mais tarde. Porque eu quero também, tipo assim, passar amanhã editando o vídeo pra poder liberar e depois do almoço ir, entendeu? Já estou por cá, gente. Olha, fritando os ovos. Aí eu sempre deixo em fogo baixo e aí eu gosto de colocar margarina pra poder tá fritando. Depois eu venho e dou uma mexidinha. Aí aqui tá os pães. Gente, eu acho muito bonitinho essa sacola aqui. Acho muito bonitinho, gente, essa sacola aqui. E o pão tá com cara que tinha acabado de sair do forno. Deve tá uma delícia. Top, top, top. Só fritar meus ovos e terminar de aprontar meu café. Enfim, gente, meu cafezinho já está pronto. Ó, pães com ovos. Ai, gente, é uma delícia com café. Eu amo demais. Querem, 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 querem. Gente, mudança de plano, eu falei que ia editar vídeo, não vai editar mais não, vou deixar pra postar mesmo só amanhã, porque se eu for editar vídeo agora, eu vou perder o dia todo. Aí eu vou já também mandar mensagem pra dentista, pra ver que dia que tem disponível pra eu ir lá, né, fazer essa restauração que tô precisando muito. Tá me incomodando bastante, e é isso, agora eu vou aqui tomar meu café e resolver umas coisas que tem pra resolver, e aí já eu volto pra gente dar continuidade aqui no nosso dia. Gente, vem aqui, ó, pegar comer pras galinhas, pros pintinhos que estão lá no quintal. E aí eu consegui marcar dentista, então hoje à tarde eu vou no dentista. E aí eu creio que quando eu sair do dentista, gente, eu passe lá na loja pra poder comprar o filtro. Como eu falei pra vocês, né, tem outros materiais que meu primo me passou uma lista. Ai, gato! Que susto! Pra poder eu comprar, mas eu não sei se eu vou comprar hoje, tá bom? Porque como eu tenho outras prioridades na frente, e aí talvez eu não sei, ainda vou decidir ainda, tá bom? E aí eu vou levando vocês, né? Vou colocar agora a comida das galinhas, dos pintinhos também, que estão lá no quintal. Só que aí, gente, quando o Dan falar que vai vir pra cá, vou ter que tirar ele lá do quintal, né? Porque o sapo, a gia, né? Que tem gente até que disse que não sabia que sapo come pinto. Gente, come sim, viu? Já matou um monte de pintinhos aqui no sítio. Pois é, gente, mas sapo come sim pinto. E já comeu, foi muito, muito, muito. Já fez um estrago grande. Só essa noite agora, tá umas três noites atrás, ela matou três pintinhos, acredita? Mas enfim, deixa eu cuidar e colocar comer pros nossos bebês. Acabei de pegar a pá e também peguei esse balde aqui que tava lá no quintal. Vou pegar a terra preta, gente, porque quero mudar, né, essa planta ali que ela morreu. Não sei porquê, gente, ela tava na sombra, ela não gostou de ficar na sombra. Ela veio pro sol e não gostou de ficar no sol. E aí eu não entendi muito, enfim, vou ter que trocar ela. Vou substituir por esse vaso aqui, ó. Olha esse vaso, gente, como tá todo quebrado. Tá horrível, ó. E aí até vai ficar maior também, né, pra essa espada de São Jorge. Aí eu vou pegar a terra preta, não só pra ela, mas também pras plantas que estão lá dentro de casa, que estão precisando de mais terra, sabe? Aí eu vou lá fazer isso agora, pegar a terra preta aqui no sítio mesmo. Pensa numa terra boa, adubada, ótima demais. Bora lá. Great, neither rich, but will you stay here by my side?
you thinking? Give me what you drinking. Tell me what you thinking. Give me what you drinking. Pronto, pessoal, já troquei o vaso, né? E aí aproveitei para colocar terra também nas minhas plantas de lá de dentro de casa, minhas amigas cuca. E a outra aí aproveitei também, joguei logo uma água aqui, só mesmo para tirar a poeira. Porque como o Dan fica fazendo massa aqui, aí empoeira muito para cá. Joguei mesmo só uma água, gente, porque no dia que eu lavei, eu não tive tempo, né, de estar lavando aqui. Mas enfim, deixa eu guardar aqui meu balde e colocar também água nas minhas plantas de dentro de casa, que eu coloquei mesmo só a terra. E eu não posso fazer qualquer esforcinho, ó, como eu fico pingando de suor. Nossa senhora, gente. Agora o que eu vou fazer depois de molhar as plantas? Vou cuidar com o almoço. Vou fazer aqui um almoço rapidinho. Tô querendo fazer carne moída com batatas. Aí tô em dúvida ainda se eu faço macarrão, porque arroz já tem pronto. Eu fiz ontem à noite com um caldinho de frango. Aí eu vou ver aqui, mas acho que vou fazer um macarrãozinho. Gosto de macarrão demais. E um franguinho com batatas é tudo. Tá assim, com vontade de comer uma comida de caldo. Nossa, gente, é uma delícia. E é isso, bora aqui cuidar com o nosso almoço, que já tá quase que na hora. Por aqui já estou refogando cebola, alho e pimentinha de cheiro, pra poder colocar nossa carne moída de tubinho, que ela tá congelada. Essa daqui, ó, dourinha de gelo, pra poder descongelar, mas descongela rápido, isso aqui tem meio quilo. Aí eu só terminar aqui de refogar rapidinho, pra eu poder colocar essa carne pra ir cozinhando logo. Gente, já coloco tudo de uma vez misturado. Não coloco primeiro cebola, então alho, para depois colocar as outras coisas, não. Porque tudo vai refogar do mesmo jeito. E aí eu já coloco logo assim. Acho que eu vou logo colocar essa carne, porque o alho já tá começando a torrar, sabe? Não gosto de alho torrado, não. Fica amargo na comida. Bom, gente, aqui já temperei minha carne, né? Com corante, temperei do Guedes, molho de tomate, páprica. Também tem tempero pega esposa, enfim, os temperos que eu tenho aqui em casa. Aí só não coloquei, gente, foi sal. Coloquei também um pouquinho de vinagre. Aí vou colocar essa água aqui pra tá cozinhando, né? Eu vou deixar em fogo baixo mesmo. Tô querendo ir no comércio comprar batatas. Eu aqui jurando, gente, que tinha batatas aqui em casa e não tem. E aí eu aproveito também aqui, ó, essa parte pra tá desembolando, sabe? Algumas partes que ficam emboladinhas. Mas é facinho de desembolar, né? Não é difícil não, ó. Aí vou só mesmo apertando assim no canto, ó. E aí eu vou desembolando. Aí no final eu vou testar pra ver se precisa de sal. Mas geralmente não precisa não. Tem uma coisa que puxa muito sal, é carne moída, né? Nesses outros temperos que eu coloquei, todos eles já tem sal. Aí eu vou lá rapidinho no comércio, gente, comprar batata, viu? Aí eu vou deixar aqui em fogo baixo pra não queimar. Meus amores, do comércio eu trouxe essas duas batatas. Não tinha aquelas batatas do saquinho que eu gosto de comprar. Aí eu comprei mesmo só duas grandes. Eu vou colocar só uma agora, porque batata é bom comer na hora. Porque tipo assim, pra comer à noite já fica com gosto ruim. Aí eu trouxe também quatro maxixes, né? Não tava muito bonitão não, mas eu trouxe pra dar uma diferenciada. Eu vou cortar aqui, eu vou logo colocar o maxixe, que é um pouquinho mais duro, depois eu vou colocar a batata. Também vou colocar a água do macarrão no fogo já. Meus amores, por aqui, gente, deixa eu atualizar vocês. Nossa, o caldinho da carne moída tá bem grossinho, do jeito que eu gosto. Aí por aqui, gente, eu já cortei a batata e o maxixe, aí eu resolvi colocar logo, sabe? Ixi, gente, eu esqueci até de desempelotar a carne direitinho, mas não tem problema não. Tô fazendo aqui tipo um ensopadinho, sabe, de carne moída. Ah, eu adoro. Aí aqui tá o macarrão que eu coloquei, né? Macarrão parafuso, que eu gosto muito. Já cortei também metade de uma cebola, que eu gosto de fazer no alho e na cebola e no molho de tomate. Aí eu vou aqui só ver se já tá no ponto pra eu poder desligar. Ah, deixa eu tampar de novo minha carne moída. Cadê? A tampa tá aqui. Pra eu poder terminar de preparar o nosso macarrão. Nossa, a carne moída aqui já está pronta. Aí, gente, eu sempre gosto de colocar um pouquinho de azeite e um pouquinho de margarina para poder estar dando uma refogada aqui na cebola e no alho. Sempre eu só coloco cebola e alho, eu não coloco pimentão, pimentinha. Essas coisas não, eu não gosto muito não. E aí, depois que dá uma refogada aqui, eu vou colocar um molho de tomate. Aí depois eu coloco o macarrão. Aí acerto o sal também, se for preciso. Somente isso, nada demais. Vai ficar muito gostoso, um macarrãozinho de alho e óleo, uma delícia.
Ó, gente, coloquei aqui o molho de tomate, eu coloquei um pouquinho de açúcar só pra não ficar assim meio ácido. Aí eu vou colocar agora aqui o macarrão e venho dar uma mexida. Ai, gente, eu amo macarrão. Muito, muito, muito. Eu acho muito delicioso. Ó. Ixi, eu esqueci de colocar aqui, gente. Sabe o que? Foi corante. Geralmente eu coloco também. Mas como pegou uma cozinha, eu não vou colocar, não. Olha. Pense no macarrãozinho cheiroso. Coloquei também já meu arroz para esquentar. E aí eu gosto sempre também aqui de tampar, né? Aí eu deixo em fogo baixo. Eu deixo mais ou menos assim um minutinho, só para dar uma esquentadinha. Aí eu pego e desligo. Nosso almoço já está pronto praticamente. Por aqui já está meu almoço pronto. Isso aqui é um suco de tamarindo que eu fiz ontem. Gente, vocês já provaram o suco de tamarindo? Deixa aqui nos comentários se vocês sabem. Olha aqui meu almoço. Maravilhoso, gente, carne moída com batata, arrozinho temperado de frango e macarrão. Almoço, almoço, querem, querem, querem. Ai, minha mão tá queimando. Meu Deus, tá muito quente, gente. Vou colocar aqui meu suco bem geladinho, uma delícia. Parece caldo de cana, né, gente, mas não é não. Pensa no suco gostoso. Ele só é meio assim azedinho, mas só colocar açúcar. E é isso, gente, olha, almoço top. Amo demais, querem, querem, querem. Enfim, deixa aqui cuidar e almoçar, que daqui a pouco eu vou no dentista. A gente tá aqui com minha dose de café, né, meu dedinho. E aqui, ó, jambo. De manhã cedo eu vim e não tinha, porque tem um monte de gente que vem pra cá pro sítio atrás, né? Mamãe tá ali catando tamarindo, aí eu vim aqui ver. Tem até uns ali no pé, não tem muitão não, mas tem uns. Um monte, olha. Eita, roxinho. Gente, vocês já comeram jambo? Deixa aqui nos comentários, jambo é esse aqui, ó. Uma delícia. Top demais, estão lá na casa de Deus, ó. Por aqui, essa parte aqui do sítio, gente, é a parte que eu quase não venho. Ali que eu fui buscar terra, ó. Mais cedo, que tem um pé de limãozinho, ó. Uhum. Bom demais, tem muita gente que vem pra cá pegar. Já tem mais, ó, tem mais jambo ali, ó. Vamos achar mais dois. Top, peraí, bota aqui, né? Agora não tem nem como pegar, que minha mão tá ocupada. Peraí. Por aqui, já cheguei, ó. Deus vai preparar um cuscuzinho aqui top, gente, pra lanchar. Gente... Vocês acreditam que eu sou nordestino, mas eu não gosto de cuscuz. Não é que eu não gosto de comer, entendeu? Um recheado talvez eu possa comer, mas não é uma coisa que eu gosto muito não, viu? Tô até aqui com o meu cafezinho, mas vou tomar por um mesmo, que eu acabei de almoçar. Deusa tá por aqui já lanchando o cuscuz dela, top, pois né, não é. Deus? Não pode botar manteiga. Cara, diabetes. É. Colesterol, pressão, tudo. Gente, quando eu chegar, vou pintar o cabelo de Deusa, viu? Tem que dar tempo, em nome de Jesus. Vou já cuidar pra poder sair... Que eu tenho aqui no dentista, viu? Vou tomar um banho e volto já. Enfim, muitas horas depois, tô aqui arrumado. Gente, tava sem coragem de sair de casa, juro pra vocês. Coloquei essa camisa preta, essa bermuda que pouco eu uso, porque eu tenho vergonha, porque ela é um pouco curta. Não é muito, não. E o chinelo de sempre, né? E agora eu tô indo no dentista, que eu tenho que fazer essa restauração. E também quero falar com ele sobre outro dente, que eu tô achando que tá cariado, né? E aí vamos ver o que, que ele vai dizer. Depois de lá eu quero ir numa loja pra comprar umas coisas que estão faltando pra cá. Eu dei uma olhada na lista de materiais. Talvez eu traga até hoje, né? Que meu primo tá precisando pra poder fazer a instalação nova daqui da casa. Enfim, vamos que vamos por lá. Vou chamar aqui minha motinha. E já apareço lá no shopping, né? Onde eu faço manutenção. Bora que pessoal, bora. Acabei de chegar por aqui, gente. Eu vinha rezando e orando. Chega meu coração aqui, tá saindo pela boca. Pense. Nossa senhora, pensa no medo que eu tenho é de estar andando de moto. Cruz credo. Ai, mas é o jeito que é o modo mais barato que temos. Aí já tô chegando aqui no consultório. Vou subir no terceiro andar. E olha o shoppingzinho como é lindo aqui, gente. Aqui tem muitas e muitas e muitas lojas, viu? Uma mais linda que a outra, que vende de tudo. É um shopping, né? Na verdade. Ó. Que lindo. E aí deixei lá. Ali pro terceiro andar. Chegando aqui no consultório. Graças a Deus, a gente pega elevador, é uma coisa tão estranha, né? Você entra numa cabine com um monte de gente que a gente nem conhece. Mas enfim, chegando por cá. Aquele espelho ali é lindo, tem um parecido que eu quero comprar. Cheguei. Primeira vez saindo aqui esse horário. E olha que tá à noite, viu? E eu pensei que ia dar tempo de ir lá na outra loja de data, mas eu prefiro não ir agora. Olha que a vista daqui como é linda. Nossa senhora, tudo de bom. Fui pra casa agora. Não dá vontade de ir embora. Dá vontade de ficar aqui só batendo perna. Pensa num shopping grande. Muito, muito, muito grande mesmo. Aí eu vou chamar a moto daqui, porque daqui é mais perto. E aqui é bonita a noite. A noite só mesmo já tinha só
passado normalmente aí. Nunca tinha andado assim, não. Por acá de noite, ó. Gente, outro dia eu olhei que teve um assalto bem ali. Eu tô até com medo de chamar minha moto daqui. Ai, meu Deus. Acho que eu vou chamar de bem daqui. Olha como aqui é lindinho. Aqui é tipo um negócio de café. Aí aqui tem várias lojas, ó. Pessoal, e os prédios aqui à noite. Coisa mais linda desse mundo, ó. Isso aqui é um dos bairros mais caros daqui de São Luís. Lindo, lindo, lindo. Tirei umas fotos pelo Instagram. Vocês precisam ver. Lindo demais. Acabei de chegar em casa. Graças a Deus, gente, demorei demais. Saí de casa era mais 4:30 da tarde. Já são 7 horas da noite, acredita? Né, meu amor? Tava com saudade de papai, tava. Já troquei de chinelo também. Coloquei assim, mais confortável. E aí, pessoal, como eu tava suspeitando, né? Esse dente daqui de cima, o último, a restauração caiu, né? Que eu falei pra vocês, tava doendo demais, me incomodando muito. Aí eu peguei e fiz essa restauração, né? Como eu mostrei pra vocês, fui no posto de manhã, mas infelizmente a cadeira do posto tá quebrada. Aí eu tive que fazer. E aproveitei e fiz minha manutenção também, que já fazia quase uns 12... Quase não, faz 2 meses que eu não fazia manutenção. E aí eu tava suspeitando de um dente, né? Que tava careando aqui em cima. Realmente ele disse que tá careando do lado. Só que ele não fez a restauração hoje, por conta do horário que tá tarde, né? E também tenho consciência que a pessoa passa o dia todo trabalhando. Quando chega na hora de ir embora, né? A pessoa quer ir embora. E aí eu falei pra ele que eu voltava outro dia, né? Nessa semana, pra poder fazer essa restauração. Que essa, né? Cara, ele tá me incomodando. Tava dizendo assim, gente, tava nem programado pra fazer esses gastos. Mas, meu Deus do céu, quando a gente mais reza, mais assombração aparece, né? Digamos assim, o crente não tem um minuto de paz. Aí eu pensei em quanto saco de cimento eu poderia comprar, quanta areia eu poderia enterrar, quanta pedra beita também, quanta diária do Dan. Mas enfim, a gente tem que dar glória a Deus por tudo, né, gente? São coisas de emergência, né? Eu não poderia ficar com essa restauração aqui doendo e esse outro dente careado. Mas enfim, glória a Deus. Aí eu vou aqui tirar de a roupa, eu tô até falando estranho, gente, porque ele botou um negócio aqui em cima pra poder puxar o dente de trás pra frente. Esse aqui também trocou 3 ferrinhos daqui da frente. Enfim, minha voz vai ficar estranha por um tempo. Eu tô achando que esse aqui que ele botou por dentro do dente assim, tipo um ferro, tô achando que vai quebrar, porque eu tô aqui mordendo e eu tô sentindo, mas espero que não quebre. Essa restauração também que ele refez tá perfeita. Enfim, vou trocar aqui de roupa e vou ver o que a gente vai fazer aqui. Eu vou lanchar, né, que eu tô com fome demais. Eu já coloquei aqui meu café com leite. E aí, tô falando muito estranho. Aí eu passei um requeijão e coloquei aqui mortadela. Isso aqui que vai ser meu lanche. Aí, gente, sobre a cenoura e a batata que eu botei mais cedo, parece que ela tá se recuperando. Eu vou deixar até amanhã. Tá dando uma recuperada. Enfim, lanche, lanche. Querem, querem, querem. Depois de lanchar daqui, eu quero resolver fazer outras coisas e mostrar os recebidos pra vocês. Tá bom? Já chegamos umas comprinhas hoje, mas não chegou. Mas tem outros recebidos das inscritas que mandaram pra poder mostrar pra vocês, tá bom? Muitos presentes lindos. Agora eu vou fazer uma coisa que eu tô adiando faz é tempo, que é limpar essas portas ali, todas as aqui de casa, né? Todas as 4, contando com a do banheiro. E limpar também aquele basculhante ali, ó. Nossa senhora, esses dias eu dei tipo assim uma limpeza, sabe? Mais por cima, nas coisas que estavam me incomodando, no rack, as mesinhas. Aqui também o armário, mas só que tipo assim, falta daquela limpeza mesmo detalhada, mas aí tô fazendo tudo por dia. Um dia eu faço uma coisa, outro dia eu faço outra. Pode ver como as prateleiras ali ainda estão tudo empoeiradas também, né? Como sempre. Enfim, quando tá em obra e reforma é assim mesmo. Aí, gente, eu vou estar limpando as portas, tá bom? Vou começar por essa aqui da sala, venho com a do quarto, cozinha e a do banheiro também. E é isso que eu vou fazer agora. Outra coisa também, gente, que eu recomendo pra vocês é comprar esse paninho aqui, ó. Pense nesse paninho maravilhoso de se limpar, tanto de limpar quanto de lavar eles também, né? Porque tem uns panos que a gente não consegue lavar direito, mas esses aqui são maravilhosos. Aí eu vou estar molhando um pouquinho e vou estar limpando essas coisas e o basculhante também. E é isso, vamos que vamos fazer isso. Já já eu mostro recebido pra vocês. I was right.
Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. Cause you make the world so beautiful, so beautiful. Impressionado como uma limpeza faz toda a diferença numas portas, viu? Melhorou muito o aspecto da porta. Aí eu quero até pintar ela, gente, mas só vou pintar mesmo depois que eu for pintar, sabe, a casa, que terminar de mexer com cimento e areia, essas coisas assim. Aí aqui também, ó, ficou bem limpinha. Aqui também a do banheiro e aqui também a da porta do fundo. O basculhante também, ó. Nossa senhora, gente do céu. Às vezes as coisas só precisam de uma limpeza. Aquela luz ali, gente, é pra lavar. Aí hoje, como não é dia de água, eu não vou lavar, tá bom? Aí tá aqui, ó, os presentes que eu vou mostrar pra vocês das inscritas. Eu vou ver aqui se eu lembro o nome da inscrita dessa aqui, ó.
desse presente que eu já sei o que é. Esse aqui também eu já sei mais ou menos o que é. E esse aqui ainda vou abrir junto com vocês pra ver o que é. Esse ali também eu já sei o que é, tá bom? Vou mostrar pra vocês aqui agora. Bora lá ver esses presentes lindos e maravilhosos. Gente, vamos lá abrir aqui os recebidos. Eu tentei, gente, olhar o nome da inscrita daqui desse recebido. Só que eu não achei ali na minha agenda. Eu sei que eu anotei, agora onde eu não sei. Enfim, vou aqui mostrar pra vocês. Eu vou começar por esse presente aqui que eu ganhei, tá bom? De um conhecido meu. Eu amei, gente, demais. Ó, é um quadro pra gente botar na parede. Achei muito bonitinho. Ó, vem todo embrulhadinho aqui, ó. Muito lindinho, amei. Deixa eu abrir aqui pra vocês direitinho. Olha, gente, que lindo. Ó, deixar pendurado assim na parede. É uma oração do Divino Espírito Santo. Ó, que lindinho. Achei muito fofo. Eu, gente, amo essas coisas assim artesanal. Pense. Eu acho uma maravilha. Eu amei, tá bom? Aí o outro também, que veio junto. Ai, que lindo. Olha. Ai, meu Deus, vai quebrando aqui as coisas. Olha, gente, esse outro é quadro também. Muito lindinho, amei também. Já vou arrumar aqui um local no rack para poder colocar ele. Lindo, lindo, lindo. E esse aqui é um quadro que ele realmente fica em pé. Olha, gente, que lindo os detalhes dele. Nossa Senhora, gente, eu amo essas coisas artesanalmente. Vixe, meu Deus, como é que sai isso? Como é que abre isso aqui? E agora, gente, que eu não sei abrir. Será que é por aqui por baixo? Tô com medo de forçar e quebrar. Mas enfim, depois eu dou um jeito de... Ai, meu Deus, quebrei o bicho. Gente, como é que eu quebrei o bicho, senhor? Será que ele ficava assim? Gente, eu vou dar uma colada nele, viu? Meu Deus do céu. Ao vivo acontece. Gente, mas como é que abre isso aqui? Ó, nem precisava tirar, porque, tipo assim, gente, tem um fecho aqui, eu pensei que era pra abrir. Mas já eu colo ele antes de mostrar pra vocês novamente. Amei. Ixi, meu Deus, a asa do bicho tá até rachada também. Misericórdia. Eu acho que foi porque o guarda-roupa caiu, gente, o menorzinho. E aí deve ter quebrado. E também, ó, essa taça linda decorada, gente. Tem um bombom aqui dentro, será? Um sabonete, olha que cheiroso, ó. Gente, eu nem sabia que tinha um sabonete aqui. Maravilhoso, amei, ó. Top demais, gostei bastante. E agora, deixa eu botar esses outros pra cá. Gente, não esquece de deixar o joinha aí e também se inscreva no nosso canal, tá? Esse outro aqui, gente, eu não sei o nome da inscrita que mandou. Porque geralmente elas compram pela Shopee ou pela Shein. E aí eu não sei o nome da inscrita, tá bom? Mas enfim, se você estiver assistindo o vídeo, comente aqui pra eu poder mandar um beijo pra você no próximo vídeo. E era algo que eu tava querendo bastante. Fazia tempo, gente. Pense. Muito lindinho. São quadros. Um com o nome Gratidão, que eu amo demais. Outro com o nome Amor, ó. Maravilhoso. E outro com o nome Fé. Gente, são palavras que eu gosto muito, muito, muito mesmo. Ai, gente, amei, ó. Isso aqui eu vou colocar, sabe aonde? No quarto. Depois eu mostro tudinho direitinho pra vocês, colocando no quarto, tá bom? Ó, os três quadros maravilhosos. Tcharam. Top demais, amei. Vou colocar no quarto, gente, em cima da cama. Vai ficar lindo. Eu queria colocar só depois que eu pintasse, mas como vai demorar um pouco, eu vou colocar logo porque eu sou ansioso. Esse aqui também eu vou abrir logo. É um pacote. Esse aqui eu não sei o que é, que eu nem li na descrição exatamente, mas talvez eu imagine mais ou menos. Mas ele vê aqui o que é. Eita, top demais. É um conjunto pra cama. Lençol três peças queen micro pé cal, alguma coisa assim. É um lençol com elástico e duas fronhas palito. Ah, tá, gente, top demais pra cama. E amei essa cor aqui, ó, parece um bege, né? Lindo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, tô falando meio estranho por causa da parede, viu? Tá me incomodando muito, muito, muito. Então, se vocês me acharem estranho, gente, é o aparelho. Ai, que lindo. Olha. Gente, top demais, ó. Vem com esses detalhes aqui em cima. Gostei bastante. Gostei dessa cor também. Tipo assim,
É um creme, não sei, parece um creme, muito lindo. Deixa eu ajeitar aqui direitinho. Aí a outra fronha também, né? Ó, maravilhosa. E a outra aqui também. Ah, esse aqui é como é? Um lençol elástico, tá bom, gente? Eu não vou nem desdobrar assim, pra não dar trabalho depois de ajeitar direitinho. Mas tá aqui, maravilhoso. Também, gente, a inscrita que mandou, comente aqui, tá bom? Pra eu poder saber. Desse aqui também, comente. Eu até conversei com ela no Instagram, gente, só que eu acabei esquecendo o nome dela, acredita? Mas, enfim, não esqueça também de deixar o joinha, também de se inscrever no canal. Bora aqui abrir, esse aqui eu sei o que é. Já tô ansioso pra usar também. Vamos ver. Tá bem embaladinho, viu, gente? Pra não correr risco de quebrar. É uma cafeteira francesa. Olha, gente, que chique. Eu já olhei isso aqui já em outros canais, sabia? E é muito bonitinho, gente, é o meu tamanho. Ui, meu Deus, acho que é pra fazer tipo assim, 12 única. É, ó. Gente, maravilhosa. Amei demais. E aí eu vou até olhar uns vídeos na internet direitinho como se usa. Eu sei que se bota aqui, ó, o pó de café, né, em cima. Aí vai fazendo assim, ó, pra fazer tipo assim um café expresso. E aí também pode colocar leite, que eu já vi gente colocando. Aí, mas tenho certeza que eu vou usar bastante. Aí colocar água dentro também. Nossa senhora. Olha, gente, que lindo. Amei demais. Gente, muito fofinho, né? Então, gente, essa aqui foram os presentes. Lembrando que dá tem mais também, viu? Eu vou pegar a cola pra me colar logo aqui o nosso quadrinho que desremendou, quebrou. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Bom, meus amores, tá aqui as coisas que eu ganhei, os recebidos. Lembrando que ainda tem mais também, gente, pra mostrar pra vocês. Nos próximos vídeos eu vou mostrando, que foi o lençol elástico com as duas fronhas. Lindas, ó, o detalhe que eu falei pra vocês, ó, como é bonitinho, gente. Amei demais também essa cor, viu? Maravilhosa. Os quadrinhos Amor, Fé e Gratidão, que eu vou colocar em cima. Sabe da cabeceira do meu quarto? Ai, vai ficar lindo, gente. Lindo, lindo, lindo. Amei demais também. Gente, já faz tempo que eu namoro esses quadros, acredita? Juro pra vocês. Olha, gente, que coisa mais linda. Cafeteirinha. Pra gente fazer nosso cafezinho expresso. Top demais. Coisa chique, olha. Lindo, amei o design dele também. Esse aqui foi o que quebrou, gente, mas eu colei já, tá bom? Tá só que secando a cola. Olha, gente, que lindo. Pra me colocar em cima do meu rack. Menino, ah, isso aqui é na frente, não é atrás. Vou já tentar ajeitar. Aí aqui também, ó, essa taça lindinha de artesanato. Vem um sabonete dentro, que esse sabonete eu vou colocar lá no banheiro, que vai cheirar demais. Vou ver assim uma receitinha caseira, sabe? Pra colocar. E aqui também tem, ó, o quadro do Divino Espírito Santo. Lindo demais, ó. Gente, esses detalhes eu amei, vou colocar na minha parede. Lindo, lindo, lindo. Eu amo essas coisas de artesanato, como eu falei pra vocês, ó. Top demais. E é isso, meus amores, isso aqui faz coisinhas que eu ganhei, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado de ver nossos presentes lindos e maravilhosos. E muita gratidão a todos que nos presentearam aqui, nossa casinha e nosso canal também, tá bom? Muita gratidão. Estou passando aqui somente para encerrar esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o joinha, já se inscreva aqui no nosso canal. E muito obrigado pela companhia também, obrigado pela presença. Que Deus abençoe cada um de vocês. Vou deixar uns videozinhos no final, não deixe de assistir. Um grande beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!